É raro, mas algumas vezes escutamos algum piloto na Fórmula 1 acusando o outro de fazer um brake test. Brake test é quando o piloto deliberadamente aperta o pedal do freio várias vezes de forma não natural durante um traçado ou até pisa no pedal com uma força desnecessária para obrigar o piloto que está atrás a tomar uma medida evasiva durante uma corrida. O incidente mais famoso até o lance entre Verstappen e Hamilton no último domingo tinha sido envolvendo Lewis Hamilton e Sebastian Vettel no GP do Azerbaijão de 2017, quando Vettel acusou o britânico de ter usado da técnica contra ele. A FIA analisou os dados da telemetria e publicou que nada indicava um brake testing do piloto da Mercedes. O regulamento esportivo da FIA, artigo 27.4, diz o seguinte: em nenhum momento um carro pode ser guiado desnecessariamente lento, errático ou de uma forma que pode ser potencialmente perigosa. Portanto, usar essa técnica em corridas da Fórmula 1 não é permitido e sempre aparece na telemetria, como aconteceu com Verstappen no último domingo.